vamos dar início a mais uma horinha. Vamos começar com a nossa oração do dia. Vamos lá? Querido Deus, gosto muito de você. Gosto do papai, da mamãe, dos meus amigos e de todas as coisas boas e bonitas que você fez. Deus, obrigada pela escola, pelas flores, pelos bichinhos. Obrigada, Deus, porque você é muito bom. Olá, coleguinhas, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, coleguinhas, como vai? Como vai? Vamos começar pegando o nosso livrinho de matemática. Pegaram? Isso. Peça a mamãe e papai que abra na página 129. Na página 129. Abriram? Isso. Mas antes, vamos contar com tia os numerais de 1 até 20. Vamos lá? 18, 19 e 20. Aqui são os numerais de 1 a 20. Agora pegue nosso livrinho. Pegaram? Na página 129. Vamos começar nossa aula. Aqui diz assim: vamos contar o total de cachorros que aparecem na cena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E depois? Vamos contar com tia quantos cachorrinhos tem aqui nessa cena? Vamos lá? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cachorrinhos. Mas aqui atrás tem uma menina com um cachorrinho. Vamos somar para ver o total de cachorros. Vamos contar todos novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com o da menininha, 11. Então aqui temos 11 cachorrinhos, não é isso? 11 cachorrinhos. Número 11, aqui ó. 1 e 1, 11. Vamos fazer o quê, tia? Aqui abaixo tem um exemplo assim: 10 cachorros com um cachorro. Vai formar quantos? 11 cachorros. Então, aqui tem uma dezena e uma unidade. 11. Número 11. Uma dezena e uma unidade. Logo abaixo, vocês vão fazer o quê? Vai cobrir o número 11 e continuar fazendo na linha, sem passar da linha. Cobre, depois continua fazendo. Fizeram? Isso. Na página 130. Vamos contar as formigas no jardim. Vamos contar quantas formigas tem no jardim. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 formigas
precisam desenhar três. Que número é três, né? Três folhinhas aqui dentro para completar 11 e depois vai pintar. Deixar elas bem lindas. Fizeram? Muito bem. Por hoje é só. Mas, deixa eu dizer uma coisa a vocês. Hoje, dia 25 de agosto, se comemora o dia do soldado. Dia 25. Vamos cantar uma musiquinha em comemoração ao dia do soldado? Vamos cantar com a tia? Vamos lá? Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso no quartel. O quartel.